Tiri, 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 tiri. Galinimus, galinimus, pula, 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 galinimus, galinimus, pula, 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 pula. Episódio de hoje, galinimus. Que bando? Bando, não tem bando. A única coisa que eu tenho é minha fêmea e meus filhotes, que já deviam estar aqui. Ah, aqui. Mas por que tem três? Quer dizer, quatro. Oh yeah, my man. Watch else, are you? Eu vou te pegar. Cara, você é parecido comigo, mas eu sou filhote um pouco. Ai, vou dormir, tá? Filhotes, dorme por acaso. Vai, dorme, dorme, dorme. Enquanto corre um perigo, mamãe vai, vai caçar. Vai caçar. Quem vai caçar sou eu. Tem até um arranho no olho. Então eu sou mega poderoso. Quem sabe eles dão uma passadinha na minha caverna ou eu ataco eles. Quem sabe, né? Quem sabe? Quem sabe? Quem sabe? Dino, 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 Parasaurolofo, seu rabo é longo, sua crista é fina, anda em duas patas, Parasaurolofo. É muito longo sua cauda, Parasaurolofo. Puxa vida, tô de ponta cabeça. De ponta cabeça e pendurando. Oi, pessoal. Não tô muito bem, estou com soluço. Acho que vocês só me veem de ponta cabeça. Poxa vida, essa é a vida, né? Ai! Obrigada. Eu tenho que ter meus bebês, então tchau. Ai! Ai, que é melhor, que é melhor. Melhor. Ah, eu tive meu bebezinho, mas não tem quatro patas. Acho que eu tenho que aprender. Como você trata mal as mães. E o galininhos? Ah, pobre. Não é tão pobre. Assim. O que houve com ele? O que houve? Eu ouvi dizer que algum galinimus está solta. Tananana. Tananana. Tananana.
Os outros dinossauros estão dormindo. É hora. Eu sei que vocês não vão me ver no escuro, mas é possível que vai ver. Acho que ele pega um monte galininhos. Vamos lembrar das nossas musiquinhas do Gali Gali Galinimos. Gali Gali Galinimos. Gali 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 Galinimos. Quem lembra da música? Galinimos, pule, pule, Galinimos, pule, pule. Está atacando. E os dinossauros não percebiam que o Galinimos atacava. Nenhum acordava. Enquanto ele arrastava todos os dinossauros que ele poderia comer. Eu tô arrastando um monte. Claro que vou ser o melhor galinimo de todos. Eu adoro comer carne, que é meu prato predileto. E parece que cacei! Agora, já que amanheceu, vou ter que levá-los. Eles, será que eles dormem até com luz? Dormem, tá tranquilo. Um coqueiro. Então vamos arrumar meu prato. É óbvio que já amanheceu, é óbvio. E não acordo. Acho que eu só vou dar uma cochiladinha antes do meu almoço. Acho que eu também posso dar depois um spar. Vou dar uma cochilada aí. Que sonho meu, que sonho meu, sonho meu, sonho meu. Galinimos depois sonhou. Acho que aquilo de pôr as patas na parede não funciona. E elas viram de outra cor. Não mudou de cor, mas eles ainda estão dormindo, mano. Mano do céu, acho que não tem como fazer um spar. Ah,
galinhos. Virei. Tum, tum. Num dia depois que o galinho dormiu por 2 anos e sem comer, acordou em outro lugar. O que foi? O que foi? O que foi? O que foi? O que que há? Bate minha cara. Bate, bate. Bate. Ai, deixa. I went to a farm. Found that. Found that. What you can do it back. Sobrou sozinho? Ai, não se liga. Ai, não liga. Ai. Eu não vou cair daqui. Eu juro. Me deixa sair, me deixa sair, me deixa sair. Ótimo, o trem foi embora. Ai, o trem se foi embora. Tá tudo ótimo. E o trem não vai voltar nunca. Agora eu posso andar na linha do trem. Ai, da onde do trem? Deixa. O dia do trem já foi. Eu vou indo de novo. Acho que isso não é o dia do trem. Gente, eu não ligo se apareceu. Não liga se aparecer eu. Você pode ter sido melhor, mas não vai ser pra sempre. Ninguém que vai ganhar. Uma galinha. E ela é fêmea. Fique aqui. Não tem ninguém que possa te dar cabeçada. O meu chifre é especial. Mesmo estamos com a pata torcida. Yes! Você pode ser mesmo melhor. Mas não vai ser para sempre. Mor, pessoal, vamos ajudá-lo. Estar over here. Estar over here. Yeah.
fez isso. Não sabia que ele tinha parceira. Desculpa. Adeus. Aquele bobão chato. Sobreviva, por favor. Eu vou ficar triste. Eu também vou morrer. Entendi. Vai matar os outros. Não. Não mexa. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Porque eu... Ele é meu marido. Quer que eu te ajude a socorrer? O celular caiu, gente. Desculpa. Você não pode fazer a mínima ideia do que isso tem a ver com meu marido. Meu amor. Morreu. Eu acho que morreu. E se aquele dinossauro voltar e comer? Eu não vou mais ter ninguém pra proteger. O importante é que você não deixe aquele carnívoro passar de jeito nenhum por essa ravina. Ok, eu vou dormir. Não, eu vou ficar de guarda. Como o Brachiosauro ficou de guarda, o Gallinimus e a Gallinimus acordaram. Mas aquele parabéns pra você! Pode ter ganhado todas, Gallinimus. Pode ter ganhado todas, mas menos essa. Veio uma fêmea depois. Não, aquela era fêmea. Veio um macho. Ótimo. Não venha mais carnívoros. Assim não vale. Ah, uau, gatinha. Mila. Sai daqui, você é o culpado de matar todo mundo nas lutas. Espera, nós éramos namorados. Então, eu não sou namorada mais daquele dia. Tchau, pessoal. Nós gravamos o segundo episódio. Tchau. Foi muito legal. Deixa seu like. Dá uma dançadinha. Inscreva-se pra não perderem nenhum vídeo. Ativa o sininho da notificação. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Beijinho de carinho. Tum, tum. Tum, tum, tum. Tum, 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 tum.